Na preguiça. Nossa, Preguinho, que cansaço é esse? É, eu vim correndo por causa do sol. É, está muito quente mesmo. Até pensei que virias mais tarde. A minha mãe também, mas eu vim correndo pro sol não me pegar. O que não adiantou nada, não é? Acabaste tendo um esforço dobrado para chegar aqui. Entra, vem tomar um copo d'água, vem. Ai, eu tô com uma sede. Ai, a senhora tem água bem gelada? Que gelada, Preguinho? Estás com o corpo quente. Não podes tomar água gelada, não. Ih, a senhora tá falando que nem a minha mãe. Porque ela tinha razão. Devias ter esperado o sol baixar pra depois sair. Vem, entra. Ah, vem logo tomar essa água, anda. Tá bom, tô indo. Sai desse sol, sai desse sol. Tô indo. Ah, a minha mãe me trata como se eu ainda fosse pequenininho. E não é? Eu não. Olha só como eu tô grande. Olha, pequeno ou grande, tem horários certos para se pegar sol, sabia? De manhã é até às 10 horas e à tarde, depois das 4. Não, eu queria era crescer logo para não precisar ter tanto cuidado comigo. Achas mesmo que quando cresceres, nós vamos gostar menos de ti? Que vamos ter menos cuidado contigo? Claro, eu vou ficar mais forte. Pois eu tenho uma história para te contar. Qual, Dona Preguiça? A rainha Kishimbi. Uma história antiga contada pelos negros africanos. Eu vou pegar o meu livro, espera um pouquinho. Opa, lá vem história. Que legal. Kishimbi era uma viúva. Casou sem conhecer o primeiro noivo. Mas nem ficou muito tempo casada, pois o marido morreu no dia do casamento. Ela ficou triste durante um tempo, até que apareceu outro pretendente, o Nimbamba. N-B-A-M-B-A. Nimbamba, também conhecido como Chimbamba, é um deus africano. Quando vem à terra, Nimbamba aparece com o poder de se transformar em qualquer criatura. Era um homem estranho, alto, os braços compridos, quase tocando a terra, as pernas parecendo de pau e os olhos bem vermelhos. Olá! Olá! O que queres? Eu quero ser seu noivo. Meu? Eu, hein? Que liberdade é essa? Nem sei teu nome. Eu sou Mbamba, mas pode me chamar de Chibambinha. Chibambinha? Que nome mais engraçado. Olha, já está rindo. Antes estavas triste, por isso resolvi acabar com tua tristeza. Vim me casar contigo. Mas eu nem te conheço. Ah, com o tempo nós vamos nos conhecendo. Não sei não. E assim foi. A cada dia, eles iam se conhecendo melhor e gostando mais um do outro. Mas com o tempo... Chibambinha? É impressão minha ou estás mais baixinho? Será?
É, ontem era mais alto que eu, mas hoje estás do meu tamanho. Ah, não pensa nisso. O importante é que eu gosto muito de ti. Eu também gosto tanto, tanto de Bambinha. Eu acho que diminuístes mais um pouco. Tu achas? Acho que sim. Parece que cada vez que eu digo que gosto tanto... Olha! Encolhestes mais um pouquinho. Tudo bem. Mesmo que eu fique pequenino, vou continuar gostando de ti. Mas se toda vez que eu disser que gosto de ti... Olha, tá vindo, estás diminuindo cada vez mais. Assim vais acabar sumindo. E parecia que ela estava adivinhando, porque o seu Chibambinha foi diminuindo cada vez mais. Então, ela o guardou entre os seios até o dia em que ele desapareceu. Puxa! Ela deve ter ficado muito triste, não é? Claro. E voltou para a mesma rotina de chorar. Triste por ter ficado só novamente. Também, depois dessa, eu acho que ela nem quis casar mais, não foi? Deixa eu te dizer uma coisa, preguinho. De tudo a gente esquece nesse mundo. O coração não fica velho para amar. É casa que não pode ficar vazia. Nossa, que bonito, Dona Preguiça. Gostaste? Parece poesia. Ih, isso é coisa antiga, preguinho. Não, mas então quer dizer que ela casou de novo? Apareceu um outro marido. Só que de vez em quando ainda ficava triste e chorava, lamentando aquele que tinha desaparecido. Por que choras, minha querida? Não é nada, não. É que lembrei do meu marido que desapareceu. Não vais desaparecer também, não é? Claro que não. Estarei sempre ao teu lado. Que bom, que bom. Sabe que eu não tinha reparado numa coisa? É? No quê? Em como tu pareces com o meu último marido. Achas mesmo? É. Nossa, eis a cara dele. Bom... Se isso servir para teres menos saudade dele... A partir deste dia, ela começou a gostar mais dele. E aconteceu uma transformação, ao contrário da outra. Quanto mais ela gostava dele, mais ele crescia. Não fica assim. Puxa, eu não tenho sorte mesmo. Meu primeiro marido morreu no dia do casamento. O segundo foi ficando pequeno, pequeno, até sumir. E tu agora tá crescendo, crescendo, crescendo. Desse jeito não vamos ficar juntos. Mas quem disse isso? Por mais que eu cresça, não vou embora. É, juras mesmo? Juro. Mas ele continuou crescendo, não foi, Dona Preguiça? Cresceu tanto que a cabeça estava quase batendo no céu. Ah, no céu? É, tanto que quando saíam para passear, ela ia na palma da mão dele. Nossa! Foi então que ele resolveu transformar Quixinbi numa rainha. Ué, rainha? Mas ele nem era rei. Era sim, um rei dos encantados. E ela não seria uma rainha comum, seria uma rainha especial. Ah, é?
Pamba colou as pernas dela e da cintura para baixo transformou em rabo de peixe. Só continuou mulher da cintura para cima, mas com o corpo todo coberto de escamas de prata, reluzentes. O cabelo ficou dourado. Por que me transformaste, meu amor? Para te proteger. Proteger? Como assim? Espera que já te digo. Vem comigo. Para onde? Pro rio. Pronto, chegamos. Não vais me deixar aqui sozinha, não é? É claro que não. Peixes das águas, apareçam. Esta é a rainha Kishimbi. Seu canto são as palavras de ternura que ela me disse. Eu vou ficar aqui com eles? Vai. Mas eu não entendo por quê. Na terra não poderias viver. Os homens não a deixariam em paz. Nas nuvens também não. Os raios e os trovões te deixam assustada. No céu ainda menos. Os de lá ficariam malucos. Aqui, no meio dos peixes, serás uma rainha. A rainha das águas. Tens razão, meu querido. Tens razão. Vai para o teu reino, mas não fiques triste. Tamanha a imensidão destas águas que estaremos sempre nos vendo. E ela não se afogou, Dona Preguiça? Não, porque agora ela também era um ser encantado. Ah, tá. Puxa, que história! Bonita, não é? Sim, é. Grande ou pequeno, ela gostava muito dele. Pois é. A gente gosta das pessoas, sendo elas pequenas ainda ou grandes. É mesmo. Puxa, Dona Preguiça, eu acho que já vou indo. Não queres esperar mais um pouco? Não, acho que não vai dar. Ué, mas por quê? Sabe o que é? É porque me deu uma saudade. Saudade? De quem? Ah, de uma pessoa grande. Ah, sim. Será que é quem estou pensando? É a minha mãe. Deixa eu ver. É, o sol não está tão quente. Pode ir, preguinho. Então eu vou, tá, Dona Preguiça? Tá. Eu tô indo. Como está indo se não saíste do lugar, preguinho? Sabe o que é, Dona Preguiça? É que às vezes eu sinto saudade da senhora também. E foi por isso que eu vim com o sol quente. Ah, preguinho. Mas agora eu vou, tá, Dona Preguiça? Mas eu volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também. Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você. Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó. Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou...
mas eu volto!